Olá, seja bem-vindo a mais um Café com Dalton. Hoje vamos bater papo sobre o espiritualista New Age Luzinha. Então, tem aquela pessoa, aquele ser assim que é: eu só atraio gente bacana, eu faço pensamento positivo e só atraio gente bacana. Então, tem aquele também: ah, não, rock é muito tenso, isso é negativo e faz mal para mim, eu me sinto mal e tal. Então, veja bem. Vamos falar questão de experiência fora do corpo. Então, nós saímos do corpo, né? Nós temos os corpos sutis, nós temos o corpo físico, o duplo etérico, nós temos o corpo astral, nós temos os amigos espirituais, né, que são os amigos bons, e nós temos os obsessores, que são os amigos ruins, que nós também atraímos. Nós atraímos ambos. Então, veja bem, existe uma questão, uma dimensão densa, uma multidensidade densa, que é um umbral, e está em vários níveis de densidade. Então, às vezes, os amparadores, os amigos espirituais, nos retiram do corpo. Nós temos essa energia mais densa dos encarnados para fazer resgate nos umbrais. Então, quando os amparadores nos utilizam para fazer essa caridade, esse bem, nós ganhamos muitos pontos na nossa ficha kármica, né? Tem um amigo que diz que nós estamos rasgando karma quando a gente se dispõe, né, e tem para isso ocorrer, nós temos que ter uma maleabilidade no duplo etérico, nós temos que ter um mínimo de qualidade nas energias, né, no pensene, no pensamento, sentimento, energia, para que os amparadores possam nos usar como uma ferramenta viável, né, para os resgates dos umbrais. Então, o que acontece? Você acha que esse cara é chato, cri-cri, todo sensívelzinho, New Age, luzinha, vai servir para um resgate no umbral? Um rockzinho incomoda ele, né? Ah, isso é coisa do demo, isso é uma coisa negativa. O que você acha que você vai encontrar lá no umbral? Então, são umas ingenuidades, umas incoerências, né? Essas pessoas assim: ah, eu só atraio gente bacana, só atraio gente positiva, fica mentalizando, fazendo esse tipo de pseudo-positivismo. Mas não, se você quer fazer caridade, ajudar as pessoas, você tem que atrair os maus, os ruins, os sofredores, os ignorantes, os negativos. Você não aguenta chegar perto deles. Como é que você vai dar um abraço fora do corpo? Você tem que abraçar um ser cadavérico para envolver ele com energia de amor, tá? Então, a sombra, esse lado negativo, você tem, você, o Luzinha New Age, tem, eu também tenho. O que acontece é que você tem que usar isso a teu favor. Então, você tem que assumir a tua sombra, você tem que parar de rejeitá-la, você tem que aceitar, e você tem que encará-la e traga essa energia para você em forma de autoconhecimento consciencial profundo para utilizar isso na sua vida dia a dia e principalmente na espiritualidade. Tá? Há uma ingenuidade espiritualista muito grande na New Age mundial. Não estou falando só a nível de Brasil, não. Nos meios espíritas, que são todos cheios de hipocrisia moralista, fala mansa, aquela coisa do mansinho, do bonzinho, tudo é limpinho, tudo é luz, tudo é amparador, não é não, né? A gente tem o nosso monstro interno, né? Os nossos demônios internos, nós temos que usá-lo, assumi-lo, usá-lo em favor da nossa evolução, nós temos que assumir o nosso ego e a nossa sombra. Então, os meus textos lá no site, os vídeos aqui do canal, tem algumas coisas mais diretas e mais indiretas sobre isso. Aproveite
quem puder. Essa perspectiva aí de uma vivência, uma vida mais sadia, uma vivência terapêutica. Isso é uma questão de assumir a sua autocura. E quando você quiser mesmo assumir a sua autocura, dói. Dói, machuca, você fica ferido. Tá? Você chora sozinho. Então, é uma questão de ter visão, de ter maturidade para enxergar e para aceitar isso daí. Então, hoje, é só isso que eu queria dizer. Bem-vindo mais a esse Café com Dalton.